Até que enfim saiu, hein? Sim, vai sair agora, né? Oh, vocês pediram tanto, finalmente. Gorila, obrigado, viu? Eu que agradeço, Julião. Pra mim, olha, eu tô na concentração aqui. Lembra que a gente falou do treino de braço? Sim. Hoje é o dia de a gente fazer ele, vamos lá? Vamos, vamos. Galera, vocês devem ter visto aí, o dia que eu conversei com o Gorila, ele relatou pra mim que tem dificuldade no tríceps, principalmente. Sim. Então hoje aqui eu vou tentar passar algumas dicas de movimentos que eu sei pra poder tentar ajudar ele a desenvolver esse agrupamento que pra ele tá pesando hoje. É um agrupamento que tá distante do bíceps, uhum, e tá comprometendo o volume do braço, principalmente de lado e no duplo bíceps. Com certeza, porque o tríceps é a maior parte do braço, né, Julião? Exato. O bíceps é... Eu tenho o bíceps muito desenvolvido, realmente. E era uma coisa que eu não me preocupava com o tríceps, mas... De um ano e meio pra cá é uma coisa que eu venho batendo muito. Força o braço de lado. Ó, se vocês observarem, o tríceps ele precisa corresponder a 2/3 do volume do braço. Não sei do que, viu? Ó, e aqui você vê que, olha como esse braquial é separado, o bíceps tem muito desenvolvimento. Mas o tríceps... O tríceps tá lá... tem desenvolvimento, mas eu não tenho uma curva acentuada que corresponda a pelo menos o volume desse bráquio radial. Uhum. Então se eu conseguir pelo menos deixar proporcional ao bráquio radial, a porção menor do tríceps dele, eu tenho certeza que o braço dele vai apresentar uma proporção melhor. E quando eu venho para trás, estende o braço. Eu preciso acentuar mais essa curva aqui, ó. Para que quando ele faça essa posição, vem para cá. Vocês observam, aqui ó, se eu conseguir melhorar essa curvatura, quando ele fechar o braço, eu vou conseguir uma proporção melhor na relação bíceps e tríceps, e o braço dele vai apresentar mais poder. Então é isso que a gente vai tentar trabalhar aqui hoje e mostrar pra vocês, é um trabalho minucioso, porque o Júlio é um cara que treina demais. Então vou tentar achar com ele aqui posições e vocês vão acompanhar tudo conosco, vamos lá? Vamos lá, Julião. Sente os exercícios de tríceps? Você não sente? Você tem alguma dificuldade? Você não tem pump? O que que acontece? Bom, seguinte, toda vez que... Depende do movimento. Tem movimentos que eu consigo ativar bem meu tríceps, mas tem outros que eu tenho uma dificuldade. Eu creio que em relação ao meu tríceps ser um pouco menor do que o bíceps, eu acabo às vezes no final do movimento jogando pro bíceps. Tô trabalhando nessa consciência. Você tira do eixo. Sim, eu percebo isso e cada vez eu tô tentando me equilibrar mais. Porém, exercícios que normalmente são acima, assim, eu sinto uma dor nesse cotovelo, nesse eu não sinto. Tanto que esse tríceps é mais comprido do que esse. Esse aqui tem um encurtamento esquerdo. Entendi. Essa dorzinha na ponta do cotovelo já é o começo de uma epicondilite. Sim, sim, sim. E eu sinto aqui também, ó. É. Eu sinto que meu antebraço, os flexores dos dedos, eles são um pouquinho mais curtos que esses aqui. Esses aqui tem mais alongamento. Você fez muito testa pronado? Com a W ou reta? Reta. Não, normalmente fazia mais com a W. É, quando você faz com a W, você protege um pouco. A barra reta no tríceps testa é bom. É, pega bem, pega, mas se torna um problema, porque a posição, ela não é anatômica assim pro cotovelo. Sim. Então ela consegue gerar uma lesão rápido por desgaste. Então é bom evitar sempre a barra reta nesse tipo de exercício. Uma das coisas que eu sempre enfatizo para quem tem dificuldade no tríceps é estar usando esse acessório aqui, que é o strap, que é para poder fazer você não usar tanto seus flexores fazendo força. Sim, sim. Para dividir. Para conseguir alcançar melhor o tríceps. Isso, entendeu? Então quando você consegue usar menos o seu antebraço,
Você consegue direcionar mais a força pro tríceps. Experimente esse daqui que é muito bom. Eu vou pegar um outro ali que é mais difícil de usar, mas quem puder estar usando e tem dificuldade no braço, tenta trabalhar com strap, pelo menos o tríceps, para poder ajudar vocês a conseguir direcionar a força mais fácil pro tríceps, porque você faz muita força aqui para segurar qualquer que seja a pegada, e esse tipo de força direciona também o tensionamento para o antebraço. O antebraço tem que ser só um acessório, tem que ser o foco do exercício. Então o strap ele auxilia você a não usar tanto seus flexores durante o exercício. Vamos pôr em prova, né, Julião? Vamos pôr em prova. Pega muito bem, Julião. Caralho, pega muito bem. E o que, que o gorila fez aqui? Que ele mudou velocidade. Quando ele faz essa mudança de velocidade, é realmente para forçar mais ativação. Então ele começa com a consciência, velocidade reduzida, e conforme ele percebe que ele vai ganhando o aquecimento, ele vai aumentando a velocidade para que ele consiga mandar mais fluxo sanguíneo para aquela região que ele vai trabalhar. Agora sim a gente vai começar a treinar. Gorila virando King Kong. Invocou, né? Tem que invocar pra fazer isso aqui. É um exercício foda. A tensão é contínua, então por mais que você faça devagar ou rápido, ela mantém no tríceps, não sai dali. É muito interessante. Você vai ver que vai ficar uma curva mais acentuada aí hoje. Já tá. Já tá pegando. Diferente, tá vendo? Aqui, ó. Aqui também tô sentindo. É. Quero pelo menos 12, tá? Ok, vamos lá. Bem feitinho, vou te auxiliando até o final. Que der, acima disso é lucro. Você vai, abre o peito. Caralho. Série boa, né? Nossa, velho. Já tá pegando fogo os braços. E boa. Mais duas. E mais uma, vamos. E nossa senhora. Meu Deus, hein?
treinar assim, eu preciso de mais comida. Mais o quê? Mais comida. Mais comida. Eu preciso que você treine mais forte e menos treino. Eu preciso que você dissipe essa sua energia mais rápido. É interessante, porque minha energia não acaba, Julião. Eu sou hiperativo. Preciso que você dissipe ela. E para que isso ocorra, na verdade você não levou o seu físico no mais alto estágio, nível de treinamento. Não. Sempre tem que se aprimorar. Sempre. Entendeu? Mas não. Na questão, a sua técnica ela é muito boa, mas o nível de esforço dentro de uma série. Sim. Para que você não consiga fazer tanto quanto você consegue fazer. Mais intensidade ainda. Exato. Traz essa barra o máximo paralelo do tronco, segura o seu ombro bem para trás do seu tronco. Para evitar hipocondilite, sempre usa o ângulo, evita a barra reta. É que eu estou aprendendo a usar isso aqui. Mas você precisa disso daqui, pelo menos o seu tríceps vai ajudar muito. Eu sei que atrapalha na formação de um antebraço forte. Mas a ideia é o tríceps forte, o antebraço forte a gente faz um treino pra ele. Para mim o movimento está ajustado, mas você ainda vi que dá para melhorar. Eu vou tentar usar as duas manoplas e ver se com as manoplas, pelo fato de serem livres, ajuda você a direcionar para a posição que você tem uma contração mais evidente. Observe, como se ele fizesse a posição da W, mas aqui eu tenho a liberdade do punho dele trabalhar da forma que fique anatomicamente mais confortável para ele. Aproveita que pegou. Tá virando uma bola no braço. Você consegue facilmente essa ativação? Aqui eu consigo mais. Não, no seu treino comumente. Não, normalmente não. Aqui não. Eu tô pegando mais, tentando mais aqui sempre. Mas aqui dá muito volume no tríceps também. De frente assim, ó, fica Kevin Levrone, né? Francês
usando esse ângulo aqui. Você vai ver o quanto que ele vai alongar sua cabeça longa do tríceps. Agora senti mais. Agora foi, né? Alongando mesmo. Agora foi. Entendeu? Eu te falei que eu dei mais dificuldade pra fazer tudo que é assim. Mas aqui agora, e o que, tá que eu percebi? Você viu que você tá jogando pra um lado? Uhum. Esse lado é mais forte? Não, mas eu fico pensando muito nele. Que ele é menor. Você tá totalmente tendencioso a usar ele. Aham. Uhum. É, eu sei. Eu tenho que centralizar. Eu sofri demais com falta de ativação no tríceps por causa da ativação da minha epicondilite. Eu vou fazer também para você ver como é que funciona. Uhum. Mas o elástico, pela tensão contínua, faz um trabalho fantástico para melhorar a sua ativação muscular. Sim, consciência. Por isso que você usa muito ele em fisioterapia. É diferente. E agora, melhorou a tensão? Tensão melhorou. Eu consigo ir mais longe, né? Só que ainda tô pegando equilíbrio. É interessante. É diferente. É. Mas agora com essa diretriz eu tenho certeza que o tríceps vai responder muito mais, porque eu observando o trabalho tá forte, ó. Fazer esse francês unilado, só segurando no banco aqui, ó. Você tem uma boa estabilidade. Queria descer mais, mas essa flexão é o limite do meu cotovelo.
Amor. Boa, vem mais. E aí? Sim, tá pegando bastante. Também aqui. Estende. Sente mais agora? Sim. Uma expansão, é como eu tinha falado, parece que meus braços estão mais longos assim. Vamos, vamos. Mais duas, Julião, vai. Vamos, mais uma. Desce bem, vai, última. Vamos. Não, pô. Tá vindo. Vamos. Começa a roubar. Ah.